E após o anúncio da influenciadora Fabiana Justus sobre o diagnóstico de leucemia, a busca por informações de transplante de medula óssea aumentou muito em todo o país. É um reforço importante para a realização de novos cadastros de voluntários no Redome, uma atitude que pode salvar vidas. Fabiana Justus e Priscila Picciolini. Cerca de 4 anos separam histórias idênticas dessas duas mulheres. A influenciadora digital e filha do famoso empresário Roberto Justus emocionou a internet ao compartilhar no início deste ano o diagnóstico de leucemia aos 36 anos, meses após dar à luz ao terceiro filho, Luíde. Minha vida virou de cabeça para baixo, mas eu tenho certeza que ela vai virar de volta. E hoje eu estou um pouco mais forte para conseguir vir falar com vocês. Mesmo os medos e incertezas vividos por Priscila, quando também tinha 36 anos e um bebê de colo, em 2019. Foram muitas semelhanças com ela, né? E é difícil ouvir o relato dela e não me emocionar. Porque falar de filho, né? De deixar um filho de 6 meses em casa, ir para um tratamento de câncer, eu fico arrepiada. Porque passar um filme, né? Um filme da incerteza, de uma escuridão que a gente viveu naquele momento. Comovida, fez um depoimento na rede social de Fabiana, uma forma de compartilhar esperança. Eu precisava escrever e falar isso com ela, diretamente com ela. Que eu também estava em casa com um bebê de 6 meses e fui diagnosticada assim, totalmente ao acaso, sem aparentemente muitos sintomas. E de repente você vê sua vida virando de cabeça para baixo. O tratamento para a leucemia, assim como indicado a outras doenças de sangue, é feito através do transplante de medula óssea. Com mais de 5,5 milhões de doadores cadastrados, o Registro Brasileiro de Doadores Voluntários de Medula Óssea, o Redome, é o terceiro maior do mundo. Aqui no estado do Rio, nós temos duas formas. Ou vocês se deslocam até o Rio, a capital, e aí podem fazer o cadastro no INCA ou lá no serviço de hemoterapia da UERJ, do Hospital Universitário da UERJ, ou vocês podem fazer aqui no Hemocentro Regional de Campos. E o doador nosso de sangue, se ele estiver dentro da idade de doador de medula óssea, de fazer o cadastro de doador de medula óssea, que é dos 18 aos 35 anos, é oferecido a ele essa oportunidade de fazer o cadastro. Anualmente são incluídos mais de 125 mil doadores no cadastro do Redome, que há 3 anos recebeu um importante reforço com a inscrição de novos voluntários diretamente no interior do estado do Rio pelo Hemocentro Regional de Campos. E a contribuição que a gente dá aqui em Campos para esse cadastro é maravilhosa, é uma coisa linda, né? Porque são pacientes com expectativas de vida e os nossos doadores contribuindo para melhorar nessa expectativa de vida deles, né? São muitos doadores que se candidatam a ser um futuro doador de medula óssea e que têm a esperança de um dia salvar a vida de alguém. Desde 29 de outubro de 2021, o Hemocentro, que fica anexo ao Hospital Ferreira Machado, referência em urgência e emergência na região, cumpriu 2.416 cadastros. Hoje, Eduardo foi o segundo a dizer sim na ficha, antes da doação de sangue. Eu vi muitas campanhas na televisão, aí apareceu a oportunidade e resolvi colaborar também. Doar sangue eu vim mais com meu primo. Depois disso eu já vim direto. Assim como o desabafo de Fabiana Justus tem estimulado mais pessoas a fazer parte do Redome em todo o Brasil, a história de Priscila mobilizou uma mega campanha de cadastramento. Antes disso, para voluntários como Guilherme cruzarem com algum receptor, era preciso ir até a capital. Isso se deu por conta de um caso na minha família de leucemia, que foi descoberto na época, né, isso há mais ou menos uns 14 anos atrás. E aí eu descobri que era tão importante fazer o cadastro como doador voluntário.
porque caso alguém precise, quanto maior for o número de pessoas voluntárias nesse banco, maior a chance de alguém, né, que precisa. Na época eu achei isso assim, extremamente importante, foi o que me motivou a pegar meu carro e ir até o Rio de Janeiro, e é onde eu fiz o meu cadastro lá no INCA, né, e porque à época não era possível fazer o cadastro aqui em Campos Goytacazes, né, então eu fiz isso motivado realmente por essa experiência, né, de tentar fazer alguma coisa por alguém, né, pensando que eu gostaria que alguém fizesse por mim caso eu precisasse também, né. 7 anos depois, recebeu um importante telefonema e não teve dúvida da decisão. Eu precisei estar em São Paulo em 5 dias e eles me deslocaram daqui até lá de avião, com todo o custo custeado pelo governo federal, né, que é quem financia o REDOME, que é o Registro Nacional de Doadores Voluntários de Medula. Então tudo funcionou de uma forma muito precisa, muito rápida, porque é muito urgente. O mais importante para quem cadastra não é só pela emoção, pela vontade, pô, vou ali, vou fazer meu cadastro. É se receber um chamado 15 anos depois, 20 anos depois, é seguir em frente, porque não, é muito gratificante. O doador de Priscila permitiu que ela acompanhasse o crescimento do filho, que era uma das coisas que mais temia perder após o diagnóstico. A medula 100% compatível veio direto de Londrina, no estado do Paraná. Uma chance de 1 em 100 mil. Tá acompanhando esses momentos dele é tudo que eu pedi dentro do hospital. Eu acho que a minha força maior veio dele. Eu queria vê-lo crescer, ele foi muito sonhado, planejado. É tudo tão emocionante quando eu vejo que vem esse sentimento lá de trás, das orações que eu fiz, do que eu conversei, né, com Deus. E foi atendida, hein, minha querida? Parabéns, né? E foi um presente, né? Realmente, uma chance dessa. Muitas pessoas ainda estão nas filas, por isso que é importante compartilhar, né? Como é que essas pessoas fazem para lidar quando recebem esse diagnóstico? Não é fácil, né, gente? Só quem vive, quem convive também, sente a dor dessa pessoa, sente a aflição, o desespero e o medo. Como ela disse, né? A escuridão, não sabe o que poderia acontecer. Mas conseguiu um doador e é sobre solidariedade, né? É sobre doação e não tem preço. Com certeza, quem faz isso ganha também. Ganha mais motivação para seguir em frente, porque esse é o sentido, né, de estarmos aqui. É de ajudarmos uns aos outros. Então, os transplantes estão aumentando, precisamos doar mais. Se você pode, busque aí um hemocentro na sua região, procure saber, tem informações sobre como ser um doador, porque uma hora pode ser compatível. E como ter um cadastro, quanto mais pessoas vão se cadastrando, a gente vai tendo aí possibilidades de compatibilidade, porque precisa, né, de uma pessoa apenas, uma sendo compatível. Imagina, no Brasil todo, você encontrar uma pessoa, realmente é um presente, e ela teve aí essa nova chance que ela continue, né, seguindo em frente e servindo de exemplo, né, porque serve aí de estímulo para outras pessoas que também estão na mesma espera, aguardando aí essa doação. Então, se você puder, contribua, ajude, porque nós temos essa possibilidade, né? Deus nos deu e a gente pode fazer isso, né? Pode doar. Não tem preço, não. Tem valor e o valor é enorme.